I'm big. I'm awesome. When I hit the stage, men go wild, girls go crazy. Get off. I'm big. I'm awesome. When I hit the stage, men go wild, girls go crazy. Come on, come on, the R-E-M-I-N, hey. I love you, baby. Next show going to be the best. Come on, come on, the R-E-M-I-N. Insatiable thirst for knowledge. I'm not the first and I won't be the last. I'm not to converse because knowledge is vast. No brag squad stand. The topic is this. The list and trist and just the serious. Hey. Alright. Super Bowl.
insatiable wisdom, insatiable thirst for knowledge. I'm not the first and I won't be the last. I'm not the first because knowledge is vast. No grass, watch that. The topic is this, the list, the tricks, the gist, the serious. Enough of the small talk, the word for the wild, and your mind is so pain, your eyes and face this music.
É bom o jogo. É meio estranho. Ele sabe os inimigos lá do Bebê Kids que nunca morre? É tipo aquilo. Esse jogo aqui é a continuação, é The Happy Boys, a sequência do DJ Boy. DJ Boy eu não joguei ainda, mas eu vou acabar jogando também. Mas é isso que eu não gostei, de os inimigos demorar muito pra morrer. Eles te combo também, cara. Mesmo o jogo parecendo ser bom, o lance da caricatura meio que não me dá vontade de jogar. Eu peguei esse personagem que parece o Bruce Lee, ó. Tem mais dois, né?
Esse aqui é o personagem rápido, né? Mobilidade. Aí eu prefiro jogar com ele. Lançaram conquista pro LSD. É muito estranho aquele jogo, cara. Ó, oh, consegui fazer um contragolpe. Só que tem que ficar apertando o botão rápido. Cara, eu vou ter que formatar o PC, não tem como ficar assim do jeito que tá. Hoje eu fui jogar um jogo online lá e ficou dando lag em alguns pontos específicos, parece que é aleatório. Espero que resolva isso. Só vou fazer um backup, que eu não fiz ainda, né? Backup, tem os arquivos do Google Drive. Aí é o Windows 11, né? Pode ser o server do jogo que tá ruim. Não é server, não. É lag de PC mesmo. Não, lag de jogo é quando o ping fica alto, teu personagem anda e teu personagem anda normal e só que os outros personagens ficam tudo parado, né? Isso aí é o lag, né? Mas o lag de travamento não tem a ver com a internet. Só terminar algumas coisas que eu tenho que terminar. A série lá do Dreamcast lá. Quero acabar, que já tá acabando. Aí já formato. O gordo. Daí resolvi atrás da história do jogo, é baseado em 5 anos do sonho de uma pessoa. O produtor resolveu traduzir isso em jogo. Aí eu vou botar o Windows 10 mesmo. Eu tô com o Windows 11, né? Mas aí eu tenho no pendrive ali o Windows 10. Aí bota o Windows 10. O Windows 10 é mais leve. Windows 11, assim eu vi pouca vantagem. Não vi, assim, muita vantagem no Windows 11, cara. Só o DirectX mais atualizado ali, se o cara quiser, mas nem muda muita coisa também. Dá contra golpe. Porra, o gordo sempre pega um porrete, cara.
é um lag que dá em pontos específicos. Mas é aleatório, é muito ruim jogar assim. Saúde, valeu. Cara, dá aquela girada do Zangief. Pô, esse cara só agarra, mano. Já fiz o lance desfragmentar em HD normal. Fiz, cara. Esses dias aí. Se eu tiver que arrumar a parte física dele, hardware, né? Aí eu vou arrumar um SSD. Já aproveito pra arrumar um SSD. Mas tomara que não precise, né? Cara, eu tava vendo hoje um cara, eu tava pensando uma coisa hoje. Ainda existe aqueles jogos de navegador, né? Tipo, eu jogava uma época MMO de navegador, né? Porque aí eu deixava no PC um MMO de PC, hoje, né? Eu deixava o MMO de PC jogando tipo macro, que eles chamam, né? Que é automático, né? Eles ficam batendo sozinho, upando sozinho. Aí eu pegava e entrava, jogava um de navegador ao mesmo tempo, né? Aí jogava de navegador porque era leve, né? Porque aí dois jogos no PC, né? E tem até hoje, né, os MMO de navegador. Só que hoje em dia não vale a pena, porque a quantidade de CPU e RAM que o Google Chrome tá consumindo mais do que o jogo que você baixa e roda ele. Principalmente se for dos anos 2000. E antigamente eu jogava assim, só jogava porque era leve, né? Hoje não vale a pena mais. Deve ter anúncio nesses jogos. Eles sempre são muito pay to win, sabe? Geralmente, os de navegador. A época que eu jogava até não tinha anúncio, cara. Mas é full pay to win, sabe? Teve até uma vez eu vi no jornal, era o jogo que eu jogava, era Legend Online. Aí apareceu no jornal o cara que disse que gastou 30 e poucos mil reais num dia de jogo. O cara não, disse que era uma criança que jogava e botou o cartão dos pais e gastou. Trinta e poucos mil reais. Apesar que o navegador dá pra jogar até em emulador. Mas nunca testei. O anúncio tem muito em jogo de celular, cara. Você tem que pagar pra tirar os anúncios, sabe? Se o jogo é offline, né? Às vezes até online. Jogo de celular. Por exemplo, o jogo que eu tava jogando ali, consumindo 150 de RAM. O Google Chrome, você abre e deixa no Google parado, já consome 600 de RAM. Se você vê um vídeo, aí é mais, né? Aí vai para uns 800.
Deve ser o Cash. É. E agora eu ativei de novo aquele negócio lá do system lá. Aquilo lá é bom, né? Porque deixa as coisas mais rápidas, né? Ele usa mais da RAM, né? Mas aquilo lá acaba sendo melhor. Daí falam que é rápido, mas guarda muita coisa no cache. É isso, né? Teve uma atualização agora esses dias aí. Eu sei que atualizou. Eu não tava conseguindo entrar no navegador, aí veio a mensagem dizendo que eu tinha que atualizar para entrar. O Google Chrome, ele obriga você a atualizar, né, cara? Olha os leão. Lutando só contra os leão agora. Pior que a mulher é mais forte que os leão, cara. Ela tanca mais que os leão e dá mais dano. O lance de obrigar nunca foi legal. É, eu também não gosto, cara. Às vezes também dá algum problema, pode dar algum problema, né, cara? Na atualização, sabe? Então eu nunca acho bom também. Ó, esse boneco é rápido, é bom que ele... E agora não deu, ela. Mas eu tava conseguindo me esquivar bem dela. Aí. Agora eu só apanhei. Pessoal, tá. Eu vi os vídeos do pessoal jogando o novo jogo do Play 2 lá. É um RPG de ação. É bonito, cara. É Stellar Blade. Não saiu pra PC. Espero que saia, sabe? Não, é o PS5. Por enquanto saiu pro PS5. Parece que saiu uma demo dele ainda, sabe? É demo ainda. Onde a gente tava jogando essa demo aí? Os cara grandão. Nossa, é muito fácil cair aqui, cara. Agora sim, ó. Ó, ele é o único que dá um... que pega a arma desse jeito, né? Ele pega a arma igual o Bruce Lee nos filmes. Essas armas... esses porretes, assim, né?
Nossa, caí. Pô, mas os caras só agarram, velho. Stellar Blade é do PlayStation 5, mas é a demo só ainda, sabe? O lançamento oficial não sei quando que vai sair. Esse cara voando ali. Já estão reclamando desse jogo, o personagem é muito gostoso para um jogo reclamar. Ah, sério isso? Reclamam de tudo. Pô, não faz sentido isso, cara. Não faz sentido isso. Assim, um jogo parecido. Bayonetta, né? Bayonetta é hack and slash também, né? Apesar que o hack and slash é muito próximo do action RPG, né? Aí o personagem sobe a escada, reclama. Desce a escada, reclama, andando, reclama. Chato pra caralho, né? Mas chato igual aquele personagem lá do Coragem o Cão Covarde, o Eustácio, que é um velho que só reclama. Acho que é um dos personagens mais chatos. É o pessoal de hoje, né? O pessoal de hoje, cheio de Eustácio. Pois é, uma Bayonetta do PlayStation. É, muito parecido com Bayonetta, cara. Pois é, Zetanga no Street Fighter não teve reclamação. É, aquele lá, o do Street Fighter lá, né? Só que a tanga branca não teve, né? Nossa, quanto uns robôs agora. O robô bate muito rápido, cara. A mulher no jogo não tá.
Tu tem roupa colada e bem modelada, mas reclamar. Pô, igual jogo de luta, né? Jogo de luta. Street Fighter, Mortal Kombat, KOF. Qual mais? Aquela série lá, Soul Calibur. Dificilmente um jogo de luta não tem, né? Sempre tem também. O pessoal não reclama, né? Porra, não consegue bater, cara. Aí agora sim. Ah, ele tem mais alcance, o mundo tá chato. Nossa, demais. Ainda bem que ninguém liga, né, pra essas opiniões, hein. Tipo, a pessoa pode até não gostar do jogo, mas parece que querem impor pra não jogarem porque tem uma opinião diferente. É, e vendo a gameplay ali, a demo ainda, mas já dá pra ver que o jogo é bom, né, cara? Tem tudo pra dar certo. Ele abre os braços. Isso não deu certo também no Street Fighter 6, fizeram isso e deu um efeito contrário, né? Depois que falaram lá, né, do problema do Street Fighter 6, aí que o pessoal jogou mais ainda. Então acaba dando um efeito contrário. Às vezes o pessoal nem vai, nem tanta gente vai jogar, mas como acabam falando, acabam jogando. Dois cara dentro do robô. Mas pelo que vi desse jogo não tem nada de inovador, mas parece... é legalzinho. O gráfico é bonito. O único problema é que os inimigos tancam muito, cara. Você bate neles e eles demoram demais pra morrer. E veio o touro agora. Tipo igual Bebê Kids, né? Bebê Kids. Os inimigos nunca morrem. Pô, de novo esse touro. Elogio chamar Bebê Kids de jogo. Aí, derrubei a bicicleta. Ele não pega a bicicleta, ele só pega o skate. Tem outro personagem que pega a bicicleta, né? Tem um que pega a bicicleta, outro pega o skate. Terceiro, não sei o que ele pega. Aparentemente não usa nada. Hey, hey.
person just is serious. O que não deve pegar nada deve ser o tanque. Ele é tipo personagem mais lento, sabe? Pesadão. Beat Up eu não gosto desse personagem. É um que anda com boné pra trás. Ele é moreno também, né? O único gordo rápido em jogo de luta é o Ed gordo do Tekken. É. Ele usa o Black Power? Não. Black Power é outro, né? Ele é o da capoeira, mas você aperta outro botão pra escolher, né? Aquele do Black Power, eu não lembro o nome dele. O da. O Ed é brasileiro, né? O Black Power é um personagem secreto. Eu acho legal, acho da hora aquele personagem lá. Mas eu nunca gostei de jogar com o Ed. Nunca gostei porque... eu via que todo mundo jogava, né? Eu não... personagem que todo mundo joga, todo mundo quer, eu acabo... acabo não gostando. Porrete. Parece que é só o gordo que pega o porrete, né, cara? Aliás, o Ed Gordo virou o personagem selecionável no Tekken original. Pra mim já era. Já teria que ter ele desde o lançamento. Esse Ed Gordo tem voz PTBR. Ele é brasileiro mesmo, né? Agora é um boss rush, só que é um boss rush com todos os boss, ó. Apelão, né? Ih, acabou meu porrete, cara. De tanto bater nos caras, quebrou. Eu dei o boss rush. Cara, eu... e boss rush assim com todos ao mesmo tempo é pior ainda, né? Beat'em up de arcade tem essa mania, né? Botar todos os boss ao mesmo tempo, ó. Agarrou os dois ao mesmo tempo. Ah.
Ah, aqui no canto da tela, ó. Ela tem que tentar levar no canto da tela. Agora não deu mais. Aí. É bom esse esquema aqui, ó. Três meses atrás o Santos estava caindo para a segunda divisão. Hoje está disputando a final contra o Palmeiras, vencendo por 1-0. Tomara que o Santos seja campeão, né? O torcedor do Santos, né, tinha a expectativa de começo de ano bem ruim esse ano, né? Agora já mudou, né, cara? Agora já mudou. O Santos jogou bem, jogou com vários times da Série A, do Paulista, né? O próprio Palmeiras pode ser campeão. Então, teoricamente, o Santos sobe tranquilamente para a Série A, né? Se continuar Carilli de Carilli ainda. Carilli é bem retranqueiro, né? O Abel também é retranqueiro. Tá cheio de técnico retranqueiro agora, né? O Carilli, o Abel, o Tite. Mas tá dando certo, né? Passou de fase. Agora vai ser a luta final. E tipo, se eu morrer, tem que lutar de tudo de novo a luta. Como se fosse round, sabe? Jogo de luta. Aí é difícil essa luta por causa disso, cara. O cara é grande. Ele dá muito dano, ó, já foi metade da vida. E agora eu vou perder. Acho que a voadora dá certo contra ele. A voadora dele é mais forte, ó. Começa de novo a luta, ó. Ah, eu acho que esse é o esquema. É, mas deu errado. Pô, ele dá um pulo pra trás e você não acerta ele, ó. Qual a necessidade do cara ficar gritando assim, né, ó? Cada vez que começa. Acho que esse. Tem um jogo chamado Osman que é assim. Até na penúltima fase dá pra continuar no mesmo lugar. Se não se morrer, volta a fase toda. É aqui, ó, tem que lutar com o cara. Agora acho que eu peguei o esquema. Ficar próximo dele, ó. E agora deu errado, né? Ele tá piscando. Porra, eu tô quase matando ele, cara. Só que eu também tava quase morrendo. Aí começa de novo, ó. Eu vou ficar em cima dele. Ah, não dá. Se ficar em cima dele, ele tem uma certa imunidade, né? Pra não ficar muito apelão, né? Vem pra cá. Foda que ele tem mais alcance, cara. É muito roubado isso. Esse lance do alcance nesse jogo. Basicamente, todos os inimigos.
Aê, ganhei. Basicamente, todos os inimigos têm mais alcance que você, sabe? Aí tem que se esquivar e depois bater. Acabou o jogo. Aí, cara. Acabou. Jogo bem desconhecido, por sinal. Eu vou jogar também outro jogo lá outro dia, que veio antes desse aqui, né? Aquele é a continuação. Ó, esses são os três personagens. Vou encerrando aqui. Valeu aí, cara. Até mais. Hip hop do início dos anos 90.